Fala, torcedores do Fluminense, já vai se inscrevendo no canal e deixando o seu gostei do vídeo. O time do Fluminense entra em campo hoje. E você, como torcedor, que assistir ao vivo a essa partida? A principal forma de assistir não é no Premier. Será que o Fluminense vai vencer hoje? Deixe seu palpite nos comentários. Na descrição do vídeo tem mais informação e links para você.